Beleza, galera. Estamos aqui hoje no Gates para fazer nada, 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 nada. É, realmente não sei se eu tô confiante no Gates ou não. Bora testar, vai. 600. Pior que eu tava precisando dar uma porradinha. Não. Tá. Opa, liga. Isso. Safe, tá garantido. 7 spins. 7 spins, 7 spins. Mais. Tá, liga mais. Não. Agora. Coro. Nossa, coro ia ser perfeito. Ai. Verde. Roxo. Tá, galera, passando aqui rapidinho para avisar para vocês que novos usuários na Stake podem vir aqui em configurações, ofertas e digitar o código GG62 em até 24 horas após o cadastro. Com isso, você vai desbloquear os benefícios VIPs e receber parte de todas as suas apostas de volta e muito mais. Valeu? Agora bora voltar pro vídeo. Eu vou ficar calado. Não comentarei. Multiplicador 50x aí agora. Tá, né? Em 2x a gente se contenta. Um 6x. Taça. Tá. Ele tá tentando falar alguma coisa pra gente. Ele tá tentando falar alguma coisa pra gente. Mano, sim. Se não pagar bem, o Gates tá me iludindo muito. Se não pagar bem, o Gates tá me iludindo muito. Roxo, amarelo, verde. Tá, safe. Boa. Ai, verde, amarelo, vermelho. Verde. Vermelho. Opa, esse daqui é bom, safe. Safe. Agora. É, mano, eu acho que ele tá enganando a gente. Eu acho que tá iludindo a gente, não sei por quê, mas eu confio que ele tá iludindo a gente. Assim, só uma opinião. Talvez esse bônus aqui foi meio idiota, porque, né? Taça. Tá. Azul. Opa. Quantos potenciais o Gate deixou de entregar pra gente agora? Multiplicadorzinho, vai, taça, multiplicador. Mano, o Gate tá muito estranho. Gates tá muito estranho. Não tá normal, não. Já foi menos estranho. Azul. Seis X. Duas spins. Beleza. Dá pra ligar alguma coisa aqui, não dá? Opa. Taça. Tá, apagou metade. Agora. Azul. Roxo. Mano, esse Gates hoje tá de. Tati.
Eu queria ir pro tudo ou nada, mas não vai dar. Vamos ver aqui quanto que é o bônus. 1.800, 2.400. Vamos ver se ele tá enganando a gente bem. Opa, boa. Liga, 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 ampulheta. Ampulheta, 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 ampulheta. Isso, garoto, isso. Nós, oh, tá bom demais. Beleza. Mano, o Gates tá muito estranho hoje, velho. Olha isso, mais um multiplicadorzinho aí, vai. Mano, olha que jogo bizarro. Olha que jogo bizarro! Beleza, ampulheta. Safe, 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 safe. Tá legal, tá legal. Mano, isso daqui tem que pagar o quê? 4 mil, que é o bônus buy? 3 mil, tô feliz. 3 mil, tô feliz. Ah, paga, paga alguma coisa. Isso. Isso, multiplicadorzinho, multiplicadorzinho. Multiplicadorzinho, taça, taça, multiplicadorzinho. Multiplicador, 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 multiplicador. Nunca entregue. Opa, beleza. Quinhentos, boa. Retrigger, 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 retrigger vai ajudar muita gente. Último spin. Pagou milzão, não tem como reclamar. Mano, ele já ajudou muita gente, bora. Paga 600, vai. 600 eu tô feliz. Só pra gente voltar pros 5 mil. Achei que ia ligar. Bostinha. Verde, amarelo, azul. Amarelo. Taça, tem como. Beleza, multiplicadorzinho a mais. Tá safe, tá safe, tá safe. 500, nada mal. Opa, amarelo tem como. Não, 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 não. Amarelo. Roxo, azul. Violeta, roxo. Roxo. Não. Opa, multiplicadorzinho azul. Nossa. Ah, agora, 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 agora. Dá pra ir, se tiver muita sorte. Muita sorte, muita sorte, muita sorte, muita sorte, muita sorte. É, não foi o caso, né? Mas me surpreendeu. Milzão. Mano, eu vou tentar arriscar de novo, não vai compensar, mas bora ver. Eu ativo ou desativo? Vou desativar, vai. Bora 10. E bora testar, vai aqui. 3. Meu Deus, se tivesse ativado, será que vinha? É, agora ele não vai querer pagar mais nada, né? Vou parar no 5 mil. Eu realmente não entendi o Gates dessa vez. É isso, galera. Eu vou parar por aqui. Não tava entendendo o Gates. Deu certo. Não sei como. Mas é isso. Se você curtiu o vídeo, se puder deixar o like, se inscrever. Valeu. É nóis. Fui.